sabem nada organizar. Meninas à frente, fotografia. E agora uma fotografia com os dois vencedores. Uma salva de palmas, conseguiram chegar até aqui. Eu quero agradecer também à Lufthansa, que nos vai proporcionar a viagem até Nova Iorque. E o hotel que realmente temos aqui também, que podemos agradecer, já me dizes o nome daqui a pouco, e até lá, sabes o nome do hotel? Não. Mas deixa-me ver. Não está aqui. Pronto. Peço desculpa, já mencionamos. Eu vou fazer só uma foto com os vencedores e, por favor, voltem aos vossos lugares. Por favor. De fotozinha dele em uma pequena. Fish on.